A transição para o cultivo sem solo é impulsionada por 4 motivações fundamentais, cada uma contribuindo para sua crescente adoção e desenvolvimento. Em primeiro lugar, a busca por condições estéreis visa mitigar a incidência de doenças e patógenos do solo, criando um ambiente de cultivo livre de potenciais ameaças à saúde das plantas. Essa medida preventiva se destaca como um dos principais benefícios dessa abordagem, garantindo a saúde e a robustez das colheitas. Em seguida, a capacidade de otimizar as condições de crescimento é um fator crucial para alcançar rendimentos mais altos. A precisão no controle das variáveis como nutrientes, umidade e temperatura permite que as plantas atinjam seu potencial máximo de crescimento, resultando em colheitas mais abundantes e consistentes. Outro ponto fundamental é o uso mais eficiente de recursos essenciais, como água e fertilizantes.